E aí galera, aqui fala que montanha. E aí galera, a gente tá jogando Subway Surf. E galera, deixa o like, se inscreve no canal. Meu hack de mundial é: deixa eu jogar 2 partidas. Em vez de 2 partidas, eu perdo o vídeo. Eu perdo o vídeo. Deixa eu ver aqui. Vai aqui. Pera aí, essa daqui não valeu. Essa aqui eu fiz. Aqui galera. Assim, né? Ó galera, já deu uma jogada linda. Completar. Aí, caraca, amigo, quase bati eu. Pega essa moeda. Aqui um jato de foguete. Pra cá. Olha tanta moeda. Quase coisava aqui. Aqui, galera. Agora você tá achando que eu sou um pro player, mas eu não sou um pro player. Agora. Vou até a última partida agora, né? Não, galera, eu vou de 3. Falei errado. Eu falei errado. Era de 2, né? Era de 3. O meu é de 3, gente. O vídeo ficou muito curto. Ele tá pensando que eu sou um pro player, mas não sou pro player, não. Sou um jogador muito ruim, galera. Aproveita aí, galera. Se inscreve no canal. Compartilha com seu amigo. E galera, compartilha com seu amigo. Se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho pra poder um vídeo novo, galera. Esse vídeo eu tô muito fome. Pra quem gosta do meu vídeo, eu já bati só 10 inscritos. Então, galera, me ajudem, rapaz. Me ajuda. Me ajuda, galera. Eu acho que eu sou um jogador de bloqueio. Ah, comecei a dar uma travadinha, galera. Viu? Na jogabilidade. Só tem a última. Aí, galera. Galera, eu vou começar a ficar jogando Subway Surf. Olha, eu quero bater no trem. Olha, passar de subir de trem. Galera, pra você não, por favor, deixando um like. Galera, a última. Uma última que eu queria comprar. E a galera assim, devagarzinho ainda vai, né? Devagarzinho já vai longe. Caiu. Eu aprendi no TikTok. Imprensa assim no rápido. Ah, galera, pera, não vou de quanto. Aqui, galera, agora rápido.
Eita, galera, que vai dar merda. Não disse, velho, vai dar merda. Achando a chave no chave do 1, eu tô me ligando. Cara, dessa chave. Eu vou jogar até Subway Surf. Eu baixei hoje mesmo, galera. Subway Surf. Cara, vocês estão pensando que eu sou muito pro não sou nada. Eu mesmo me acho. Eu mesmo me acho um lixo. Eu mesmo me acho um lixo, cara. Eu mesmo me acho um lixo. Não é? Aqui, galera, pra você aprender isso, ó. Você tem que ser rápido por dele. Ele vai montar doendo pra caramba. Oxi! Ah, galera, vamos outro. Só pra mostrar minha funcionalidade de habilidade. Ai, teve 3 milhões. Tudo caro. Os dois dinheiro. Ó, galera, a última de todas. Você lembra porque foi que você foi pra escola hoje? Você lembra? O que foi? Ai, galera. Tá, você lembra porque você foi pra escola hoje? Aqui, galera. Ó. E lá vai ser, você vai ser vigiado 24 horas. Aqui, galera. Que é mais difícil, tipo, esses... Galera, se quiser, eu mesmo. Se eu usar hack, eu mesmo. Ah, mas não tô usando hack. Mas se eu tivesse usando hack, eu tava voando. Eu sei abaixar hack. Mas eu não vou usar hack, sei pra quê. Minha sorte outra chavinha. Ai, galera, isso é bom. Eu troquei, ó. Ah, viado. Fica aí, eu tava fazendo. Agora, cara, a última de todas. Tá. Comprei tudo. Olha. Galera, a última vez. Perdeu. Aí, né, já acabou o vídeo. Porque eu quero gravar essa feira. Galera, voltando. Deixa o like. Cara, amanhã se não for... Se amanhã não for de trovão, sem testar, eu acho que eu vou gravar uns 3 vídeos amanhã. Subindo. Ai, velho. Acabou. E esse, galera, foi de vídeo. Se você gostou, compartilha, se inscreve no canal. Inscreve no canal. Ativa o sininho. Não perder nenhum vídeo novo.